Academia e os jogos. E hoje, galera, eu vou fazer aqui um vídeo de The Last Day Survival parte 3. Galera, eu tô assim, pelado no jogo por causa que eu morri. Eu tenho que ir lá no hotel pegar os meus recursos, né, galera? E depois de lá eu vou ir pra um lugar que é o novo evento, que é o Avião Caído. Então, galera, se inscreva no canal e bora até esse lugar. Galera, chegamos aqui nesse hotel, né? Esse hotel barril. Que eu morro toda hora nessa merda desse hotel, velho. Mas, galerinha, chegamos aqui nesse lugar de bosta. Que eu morri, que eu já tô ficando estressado com esse lugar. Não quero saber de aventurar esse lugar, não. Eu só vou pegar meus bagulho e vou meter pé, velho. Agora, João, socorre, pivete. Socorre. Agora eu tenho que sobreviver porque eu sou burro também, velho. E não sou animal e fico com essas brincadeirinhas. Agora vamos lá pro avião caído. Deixa eu equipar essas coisas aqui que eu tenho pra equipar. Jogar fora. Cigarro nem vou usar. Beber um chazinho. E vamos lá. Galera, eu tô sem nenhum equipamento de defesa. Então vamos lá no avião caído. E quando eu chegar no avião caído eu volto com vocês. Galera, voltando aqui, né? Eu já cheguei aqui no avião. Eu dei uma acelerada top, né, galerinha? Vamos lá, vamos ver se esse bagulhado. Vamos ver se tem algumas coisas importantíssimas no avião cair. Quando chegar lá, eu volto com vocês. Então, galera, chegamos aqui, né? Já tem várias malas que devem ter vários tipos de recursos diferentes para eu poder me aproveitar e jogar no lixo. Vamos pegar essa mochila no seu. Vamos pegar essa mochilinha aqui. Vamos lá, vamos ver se eu acho outras coisas de importantíssimo. Já tô com um short jeans. Lá eu já tenho isso. Vamos pegar essa carninha. Isso aqui. Prontinho. Agora vamos lá. Vamos procurar outras malas. Lá. Abriu aqui. Tem várias coisas de importantíssimo. Eu não preciso mais de fita, mas eu posso pegar para fazer alguma coisa de importantíssimo. Comer uma comida enlatada. E deixa eu ver. Isso aqui. Vamos aqui em outra mala. Já está quase abrindo. Vamos ver se tem alguma coisa de bandagem. Eu vou tirar essa aqui que eu vou usar direito. Parafuso, que é bem importante. E essa pontinho, vamos em outra caixa, em outra mala. Galera, eu achei uma garrafa d'água, bastante importante. Um negócio aí e um chapéu. Bastante importante. Tem outras coisas aqui, deixa eu abrir. Galera, eu vou pegar esse aqui que eu preciso disso para poder fazer aquele bagulho lá de raio. Tem essa arma aqui que é importante. Ó, minha picareta eu vou deixar lá, depois eu faço outra. Porque é muito fácil fazer uma picareta, não precisa disso. Bom, deixa eu beber essa cachaça aqui, ó. Eu vou pegar. Galera, vamos abrir mais um aqui. Tem várias coisas importantes nesse lugar, mas eu não tô conseguindo equipar comigo mesmo. E esse rolamento eu não sei nem onde eu coloco. Vamos deixar ele aqui, né? Então vamos lá, vamos procurar outra mala. Essa aqui vamos pegar. Mas, galera, aqui dentro tem mais coisas importantes. Essas coisas aqui. Bastante coisa legal. Galera, olha o que eu achei. Eu
achei uma bota, né? Eu vou usar essa aqui. Eu achei mais ataduras. Achei esse negócio aqui, né? Vamos botar esse negócio aqui, botar água. E eu achei uma block. Uma block. Pera aí, eu já sei. Vou jogar fora esse negócio aqui. Pera aí. Pronto, agora eu pego a block aqui. Pego esse negócio e boto aqui. Essas botas eu tenho que... Eu poderia guardar, só que eu não tenho que colocar, então deixa. Não, acho que eu vou colocar... Peraí. Eu vou colocar a bota no lugar da machadinha, já que eu posso fazer outra, que ela é muito fácil de fazer. Ah, vou pegar esses negócios aqui. E quando eu chegar lá em casa, eu volto com vocês, galera. Galera, eu não sabia que tinha como o cara mijar. Vamos dar uma mijada aqui. Maneiraça. Né, galera? Mijada top. Galera, chegamos aqui na minha casa. Vamos guardar esses recursos aqui, né, velho? Vamos abrir aqui a caixa. Eu tô cheio de armas já, velho. Olha isso. Só de arma. Guardar essas coisas. Vamos botar. E quando eu arrumar tudo, eu volto com vocês. Galera, vamos botar essas coisas no rádio que eu ganhei. Vou botar. Ih, o rádio tá pronto! Fizemos um rádio, galera. O rádio tá pronto. Que top! Vamos guardar isso. Esse parafuso. Isso aqui. Isso aqui. Prontinho. Deixa eu guardar. Vamos guardar. Isso aqui. E essa atadura aqui. Vamos deixar aqui. Então, galera, esse foi o vídeo aqui de aventura. Espero que vocês tenham gostado, né, galera? E no próximo vídeo eu vou fazer uma coisa bem legal que eu já pensei aqui no que eu vou fazer. Então, galera, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau.